Salve, salve pessoal, aqui quem tá falando é o Carlin, mais conhecido como Invensauro. E galera, trazendo um vídeo aqui rapidão antes do update. Já foi anunciado que falta só 20 minutos pro shutdown. E eu tô trazendo aqui um vídeo rapidão do que mandaram lá no Discord do All Stars. Mandaram uma print de um chapéu de uma personagem. Essa personagem é a Ako, de Literature Academia. Eu vou estar deixando aí as print a print que mandaram lá no servidor. E vou estar deixando também a print da personagem, da Ako, pra vocês compararem e verem que é igualzinho, é idêntico, tipo, é a personagem. Agora eu não sei o que ela vai ser, porque tipo, no anime, eu assisti esse anime, ela não é forte, então eu imagino que ela seja a recompensa de algum dos eggs, mas eu não sei, sinceramente eu não sei. Bem, esse foi um vídeo bem curtinho mesmo, só de cunho informativo para vocês. Deixa o like aí, se inscreve no canal e até a próxima.